Glória a Deus. Glória a Deus. Irmãos, a paz do Senhor. Vamos ficar de pé. Vamos orar. Dando início à nossa aula de hoje. Oremos. Santo e eterno Pai, queremos te agradecer e te engrandecer, Senhor, por estar mais uma vez. A tua presença, e estamos aqui, Senhor, para estudar a tua palavra. Por isso te pedimos, ó Pai, a tua presença, a tua orientação. Que o teu Espírito Santo, Senhor, venha abrir as nossas mentes, os nossos corações, e que possamos aqui, Senhor, absorver o máximo do que for lecionado. Os nossos irmãos que estão em casa, Senhor, ajuda e seja com eles também, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Podem sentar. Nós estamos hoje na nossa segunda aula. É nossa matéria, para os irmãos que estão chegando, é dispensação. Uma matéria importantíssima é na grade teológica, de fundamental importância para quem quer conhecer, quem quer se aprofundar na história, né? E sejam bem-vindos nossos irmãos né, que aqui estão Vamos então começar a nossa aula Como eu já falei antes, né, eu não vou lecionar Nós vamos né, assistir uma videoaula né, Em função de uma tosse alérgica que eu ainda estou me recuperando né, Os irmãos Soreis, ao meu favor Segunda festa do Senhor, a festa dos pães Asmas, Levítico capítulo 23, versículo 6 a 11. Diz assim: E aos 15 dias deste mês é a festa dos pães-asmos do Senhor. Sete dias comereis pães-asmos. No primeiro dia tereis santa convocação, nenhuma obra servil fareis, mas sete dias oferecereis oferta queimada ao Senhor. Ao sétimo dia. Haverá santa convocação. Nenhuma obra serviu fareis. Disse mais o Senhor a Moisés, fala aos filhos de Israel e diz-lhes: Quando entrardes na terra que eu vos dou e cegardes a sua messe, então trareis um molho das primícias da vossa messe ao sacerdote. Ele moverá o molho perante o Senhor, para que sejais aceitos. No dia imediato ao sábado, o sacerdote o moverá. Muito bem, nós Terminamos falando da Páscoa. Só como ponto de partida, nós aprendemos que a Páscoa foi o primeiro cerimonial que Deus instituiu após a saída do seu povo do Egito. E aprendemos que foi também a celebração que Jesus instituiu com os seus discípulos após tirá-los do mundo para o período da graça, agora a igreja que ocupa o lugar de Israel no cristianismo. Então Jesus instituiu a Páscoa que corresponde, é a mesma, a ceia que corresponde, é a mesma cerimônia do Antigo Testamento chamado Páscoa. Deixando claro, como nós aprendemos ontem na aplicação pessoal, que em toda casa, ou em toda vida, em todo o coração, em toda família, se você quiser viver livre, protegido do poder, do inimigo, a única coisa que ele respeita é o sangue de Jesus na sua vida. Ele zomba da nossa religiosidade, dos seus anos de fé, da tua igreja, não importa a placa. Mas se ele olhar para a sua vida e ver que lá dentro tem o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo e que na porta da sua casa há o sangue do Cordeiro, com esta vida ele não pode. Foi assim que Faraó disse para aquele povo: não, não vai adorar a Deus, não vou deixar ir. E Deus falou para Moisés assim: vai deixar ir sim. Ele disse: não vou deixar, não. E Deus falou: vai deixar sim, com mão forte eu vos tirarei de lá. E tirou. Toda pessoa que quer se ver livre do poder do pecado e não pode. É aqui que ele encontra a sua libertação, aqui nasce um cristão. Quando ele conhece Jesus e o poder do sangue dele vertido na cruz do Calvário está na sua vida, a autoridade do seu nome está na sua vida. Aí começam todas as demais coisas que acontecerão na vida cristã. Amém? Muito bem, eu acabei de ler na Apostila e você na Bíblia. E aos 15 dias deste mês é a festa dos pães asmos do Senhor. Que dia que separava o cordeiro? Dia 10. Que dia que matava o cordeiro? Dia 14. Examinava por quatro dias e matava no dia 14. Muito bem, a Páscoa aconteceu no dia 14, no dia seguinte, dia 15, acabei de ler, e aos 15 dias deste mês era a festa dos pães asmos. Era um Três convocações principais no ano. Na primeira, que era a convocação da Páscoa, acontecia na sequência pães-asmos e primícias. Depois, nas outras duas convocações, nós vamos ver as festas que aconteciam na sequência. Então, a Páscoa era celebrada no dia 14, no dia 15, já começava a festa dos pães-asmos. Como eu disse. A festa ela está sendo estudada no seu sentido histórico, profético e pessoal. Histórico para responder a pergunta: o que é isso? Paisasmos. Profético para responder a pergunta: o que quer isso dizer? O que significa isso? E pessoal para responder a pergunta: o que eu tenho a ver com isso hoje? No que isso se relaciona comigo? Qual a importância de nós aprendermos, pensarmos hoje, no tempo da graça, na época em que vivemos. E nós vamos ver que isso tem tudo a ver conosco em todas as festas, porque a igreja entrou no lugar de Israel, as suas celebrações são as nossas celebrações, o seu Deus é o nosso Deus e as suas promessas são as nossas promessas. Somos filhos de Abraão pela fé. Somos herdeiros das promessas de Deus a Abraão pela fé. Somos filhos por adoção. Então, respondendo à pergunta, o que é isso, pães asmos? Nós acabamos de ler que era uma celebração em que havia sacrifício, dança, louvor, adoração. Mas o que dava o um nome à festa é que durante sete dias, como se fosse um seminário, todos os dias eles tinham que comer pão sem fermento. Pães asmos. Era para lembrar que quando o povo de Israel recebeu a ordem para sair do Egito, qual o motivo, Moisés, que temos que fazer isso? Deus mandou fazer isso para vocês nunca se esquecerem que naquela noite, quando Deus falou, Moisés, é hoje, à meia-noite, vocês vão receber a ordem para sair. Então, fala para as mulheres hebreias não colocar fermento na massa. Porque se ela colocar fermento na massa, na massa, e a massa crescer, e não levar a massa até o forno, vai estragar e vocês vão passar fome. Então, esta noite, fala para as mulheres: não colocar fermento na massa, porque vocês vão pegar tudo que vocês têm: gado, ovelha, roupa, o que vocês puderem carregar, e vocês receberão a ordem para sair do Egito. Quem deu ouvido à voz de Deus, comeu sem, pão sem fermento. Por vários dias, quem não deu ouvido, a massa levedou, perdeu e passou fome. Neste período em que eles saíram do Egito até chegar ao Mar Vermelho, foi, é, foi um período muito difícil. Foram dias de pega-não pega. O povo saindo, andando vagarosamente, porque eram 600 mil homens, fora mulheres e crianças, carregando coisas. Era uma mudança definitiva. E Faraó, quando percebeu que o povo saiu, saiu no seu encalço. E ali vinha atrás um exército numeroso, bem treinado, com cavalgaduras, com cavalos, carruagens. E aqui está indo um povo a pé. E nesses dias o povo ficou, a mão do Senhor esteve protegendo Israel e embaraçando o Faraó. Quebravam-se as rodas, apareciam tropeços, de maneira que foram vários dias de muita tensão. Nervosismo, em que o povo se alimentava. Ninguém deu, não deu para ninguém montar acampamento, para cozer, para assar, para preparar alguma coisa. E a única coisa que eles comeram neste período foi o pão sem fermento, até chegarem às margens do Mar Vermelho para atravessarem. O feito de Deus foi tão grande na vida deste povo durante esta semana que Deus depois que Moisés atravessou o Mar Vermelho, depois que o Faraó já foi vencido e seu exército morreu afogado, o inimigo já fazia parte do passado, virou a página, Deus agora chamou Moisés e falou para vocês nunca se esquecerem disso, vocês vão celebrar por sete dias a festa dos pães-asmas. Logo após a Páscoa, eles ofereciam a festa dos pães ázimos. Então, historicamente, a festa é isso. Todo ano, depois da Páscoa, eles celebravam por sete dias a festa dos pães Por que, que não pode ter fermento? Para lembrar aquela noite que eles receberam uma ordem. Naquela noite, todo mundo foi para a cama com as sandálias nos pés e com o corpo vestido, roupa de marcha, porque quando chegou a ordem é agora vamos sair. Não deu tempo de ninguém se preparar. E foi uma semana de Batalhas, foi uma semana de lutas, mas a mão do Senhor impedia Faraó de avançar e protegia Israel na sua caminhada. Amém, queridos? Historicamente, isso aconteceu por mais de mil anos e o povo de Israel sabia disso. Nós, talvez você esteja aprendendo isso pela primeira vez, mas isso fazia parte da cultura do povo hebreu. Agora, a segunda pergunta: O que significa isso? Qual é o significado disso? No sentido profético. Se na Páscoa, o cumprimento da Páscoa foi Jesus Cristo, como ele mesmo se intitulou, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, se na Páscoa Jesus morreu, e o cumprimento profético da Páscoa, conforme vimos ontem, foi a morte de Jesus, no dia 15, onde estava Jesus? A Bíblia fala aqui, está na apostila também. Que após a sua morte ele desceu as regiões mais baixas da terra. Nos três dias e três noites que ele esteve no centro da terra, a Bíblia fala que ele pregou aos espíritos em prisão. Quando Jesus esteve no centro da terra, note que todo, toda vez que a Bíblia fala que alguém. É, no Antigo Testamento principalmente no Novo isso mudou um pouco mas no Antigo Testamento sempre quando falava ou está escrito na Bíblia que alguém morreu fala e a sua alma desceu não existe almas vagando não existe Purgatório existe muitas teorias os gregos falam Nirvana é, Campos Elíseos e cada religião cada seita tem lá sua teoria para isso isso que nós chamamos de estado intermediário ou seja o período da pessoa que morreu até o dia do julgamento. Mas a Bíblia é muito clara, em muitos lugares, em muitas referências. A Bíblia fala com muita clareza que todos que morreram e todos que morrerão, a sua alma ou desceu ao paraíso, se ele foi salvo, ou desceu ao Ad Sheol, o inferno, se ele foi perdido. Imediatamente após a sua morte, o homem não tem mais autoridade sobre a sua vida. O livre-arbítrio ele tem enquanto ele tem a vida. Aquele versículo que diz: e o pó volta ao pó, e o espírito volta para Deus que o deu, não está dizendo que quando o teu corpo voltar para o pó, a tua alma vai direto para o céu. Está dizendo: quando o pó volta para o pó, o espírito e a alma volta para o comando de Deus que o deu. É Deus que dará o destino ao espírito e à alma. E a Bíblia diz: ao homem está ordenado morrer uma só vez, vindo depois disso o juízo. Jesus explicou também, falando que na consumação dos séculos, os anjos é que conduzirão o trigo para o celeiro e a palha para o fogo, aonde ela arderá eternamente, falando das almas na consumação dos séculos. Quando Jesus desceu as partes mais baixas da terra, que foi o cumprimento profético dos pães asmas, na Páscoa, na sua crucificação cumpriu a Páscoa e no seu sepultamento cumpriu seus pães asma. Do mesmo jeito que Israel saiu do Egito e entrou no deserto, o deserto era um local quente, escuro, sem vida. Jesus sai da vida na terra e vem para a região dos mortos, local quente, escuro, sem vida. E a Bíblia fala que aqui ele esteve três dias, três noites e pregou aos espíritos em prisão. Não pense. Que Jesus veio pregar para alguém mudar de lado. Não se trata de uma pregação para arrependimento. Não se trata de uma pregação para alguém se converter, mudar de opinião. Toda opinião que o ser humano pode dar a respeito da sua eternidade, da, a respeito da sua eternidade do seu destino final, toda decisão que ele pode tomar para mudar este destino, é em vida. Nada pode ser feito após a vida, isso é bíblico. Que pregação foi essa? É aquela pregação que o próprio Jesus falou quando ele ressuscitou. Ele veio aqui e pregou aos espíritos em prisão, dizendo que a ele foi dado todo o poder no céu e na terra e que ele tinha nas suas mãos a chave do inferno e da morte. Vamos ilustrar. Imaginemos que alguém que viveu aqui na consciência e acreditou nessa promessa de Deus em Gênesis 3 e 15, dizendo que da semente da mulher ele levantaria um que esmagaria a cabeça da serpente. Ele acreditou nessa promessa e ele morreu crendo nela. Mas acontece que ele não viu se o Salvador veio, venceu ou não. Quem viveu aqui no governo humano, na consciência, na patriarcal, na lei, foram pessoas que acreditaram, pregaram, ensinaram sobre Jesus, mas não tiveram a oportunidade de ver ele nascendo, vivendo e morrendo. Como não há contato entre o mundo dos mortos e o mundo dos vivos, eles não sabiam se ele veio, viveu e venceu. Ele poderia perder a batalha? Poderia. Pastor, você está dizendo que Jesus poderia perder para o diabo? Sim, estou dizendo isso. Por quê? Porque ele não veio como Deus, ele veio como homem. E Satanás já havia enganado um homem perfeito sem pecado. Na terra existiu dois homens sem pecado, Adão que viveu no período da inocência, e Jesus, que foi o chamado de segundo Adão, ou seja, o segundo homem que viveu na terra sem pecado. Quando o inimigo viu que o filho de Deus, sendo Deus, não quis vir à terra como Deus, em Filipenses diz que ele se aniquilou, deixou a onisciência, a onipotência, a onipresença, os anjos, querubins, serafins e veio como homem. E quando Satanás viu que ele era homem, homem, que ele podia morrer de sede, de fome, crucificado, afogado, de acidente, ele alimentou esperança de vencê-lo. E as pessoas que viveram durante esses quatro milênios que antecederam a vida de Jesus, quem morreu salvo veio para cá, mas não sabia se ele venceu ou não. Quem morreu perdido veio para cá, mas também não sabia se ele venceu ou não. Portanto, quando Jesus venceu na cruz do Calvário, ele veio pregar aos espíritos em prisão, não quer dizer presos, algemados, quer dizer em um local onde eles não podem sair, conforme você lê em Lucas 16, 22 e 23. O Lázaro falou para o rico: Nós não podemos sair daqui, mesmo estando no paraíso. De maneira que você não pode sair daí e vir para cá, e eu não posso sair daqui e para aí. Há entre nós um grande abismo, ele falou. O rico chegou a dizer, mas deixa eu voltar na terra para avisar os meus irmãos, para eles não virem para o mesmo tormento que eu estou. Pai Abraão falou: tem lá na terra os pregadores, tem Moisés e os profetas. Se eles não acreditarem na palavra dos pregadores, também não vão acreditar que você ressuscitou. Não vão acreditar. Assim, quando Jesus Cristo veio pregar aos espíritos em prisão. Ele veio pregar para essas pessoas que ouviram os profetas, os patriarcas, os anjos, a consciência, os céus, porque os céus manifestam a glória de Deus, pessoas que durante quatro milênios tiveram todo tipo de revelação de Deus e não deram ouvido a ela e foram para o Hades, Sheol, o inferno, e agora eles tiveram que ouvir do próprio Jesus. Que aquilo que Deus havia prometido primeiro, lá em Gênesis 3 e 15, e que todos os seus profetas e patriarcas e anjos falaram, estava se cumprindo, e que ele veio, viveu e viveu sem pecado, morreu para morrer a nossa morte, e agora ele já tinha nas suas mãos a chave do inferno e da morte. Ele já podia dizer: é me dado todo o poder no céu e na terra. Por que, que ele disse, é-me dado todo o poder nos céus e na terra? Ele já não tinha todo o poder nos céus e na terra? Não. Porque os dons de Deus são dados sem arrependimento. E o poder na terra, eu disse ontem que foi dado a quem? Adão, ao homem. Quem é que Deus mandou? Governe, domine e sujeite na terra? Foi para Jesus? Foi para Adão. Nos céus ele já tinha poder, porque ele é Deus, ele é Criador. Na terra o poder foi dado ao homem. O homem entregou o poder a Satanás pela desobediência e a Bíblia fala: quando alguém é vencido, ele se torna servo do vencedor. Durante todo esse tempo, o homem queria se libertar do poder do pecado e não podia, porque o dono da terra entregou a autoridade da terra, o comando da terra na mão do inimigo e ele vem, vinha escravizando a humanidade toda, fazendo sinanda com eles. Quando Jesus Cristo veio, por isso, queridos, é que ele teve que nascer de Maria. A grande maioria que sabe que Jesus foi filho de Maria não sabe nem porquê. A grande maioria que sabe que ele morreu na cruz do Calvário também não sabe por quê que ele morreu. Porque a autoridade na terra foi dada para o homem e o homem entregou para o diabo, e Deus que não comete injustiça, não podia ele como Deus. Ir lá e tomar a autoridade, porque a autoridade foi dada ao homem. E para ele resolver o problema do pecado de acordo com a sua natureza santa e justa, ele tratou o pecado de igual para igual. Um homem entregou a autoridade, um homem foi lá e conquistou a autoridade em igualdade. Assim Jesus Cristo vem como Adão, chamado na Bíblia de segundo Adão, e Satanás submete ele a tudo aquilo que um homem jamais suportaria. Mas ele suportou, e quando ele suportou sem pecado, ele veio aqui e falou: agora é me dado todo o poder no céu e na terra. E as pessoas que não acreditaram na palavra dos profetas, dos patriarcas, tiveram que, com tristeza, com desespero para sua própria alma, ouvir que a mensagem que eles ouviram em vida era verdadeira. Tinha fundamento. Mas isso em nada mudou a situação deles. Foi uma pregação para eles tomarem conhecimento de que Deus não estava blefando, brincando. Ele cumpriu a sua promessa. E quando chegou o tempo certo, a plenitude dos tempos, ele nasceu conforme Deus prometeu, viveu conforme Deus prometeu, morreu e agora estava anunciando a sua vitória. E quando ele chegou aqui no paraíso para anunciar a sua vitória, eu fico imaginando como não foi. Um dia feliz. Imagine todos os santos do Antigo Testamento que morreram fiéis a esta palavra, acreditando nesta mensagem. E que estavam por um tempo, ainda que seja um local de tranquilidade, de paz, o paraíso, onde a presença de Deus reinava, mas não é no céu, era dentro da terra. Nenhum ser humano podia sair da terra desincorporado em espírito e alma, porque Jesus não havia vencido a morte. E a Bíblia fala que o salário do pecado é a morte. Desde que o homem pecou, ele começou a morrer. E ninguém tinha vencido a morte até então. Agora nós vamos ver que quando Jesus Cristo veio e pregou aos espíritos em prisão, então o homem pode, daqui para frente, nas premissas, nós vamos ver que este local hoje está desabitado. Amém, queridos? Quem está me entendendo, diga amém. Este foi o cumprimento. Profético da festa dos pães-asmas. A terceira pergunta, o que isso tem a ver comigo hoje? Vamos lá, na sua apostila, diz assim: Expurgai o fermento velho, para que sejais massa nova, assim como sois sem fermento, porque Cristo, nossa Páscoa, já foi sacrificado. Pelo que celebremos a festa, não com o fermento velho, nem com o fermento da malícia e da corrupção, mas com os asmos da sinceridade e da verdade. O próximo parágrafo ainda é texto bíblico. Pelo que mantenhamos a festa. Não com o velho fermento da maldade e da malícia, mas com os pães-asmos da sinceridade e da verdade. Preste bem atenção, dá a impressão que eu estou lendo Levítico, mas eu não estou, eu estou lendo 1 Coríntios. Vê se você consegue perceber a importância disso para a nossa vida, é o sentido pessoal. 1 Coríntios, quem está falando é o apóstolo Paulo, o apóstolo Paulo é o grande e o primeiro o apóstolo dos gentios. Gente, quer dizer, da igreja, foi o primeiro pregador para os demais povos fora Israel. É uma mensagem para nós. E se é para nós, por que, que fala de pães asmos, de Páscoa? Porque as festas são revelação de Deus ao seu povo. Olha o que ele, olha o que ele diz, porque Cristo, nossa Páscoa, já foi sacrificado. Nossa Páscoa, da igreja. Pelo que celebremos a festa, não com o fermento velho, nem com o fermento da malícia e da corrupção, mas com os asmos da sinceridade e da verdade. Paulo está dizendo: Nós, que fomos tirados do mundo, assim como Israel foi tirado do Egito, Estamos livres do poder do Faraó. Eles eram do poder do Faraó, nós do poder do diabo. Quem tem o sangue de Jesus na sua vida, o diabo e os seus anjos não têm mais autoridade na vida dele. Então, o poder do pecado foi vencido na nossa vida, mas isso não é tudo. Eu preciso ser livre agora da prática do pecado. Note que na segunda dispensação, o que trouxe o juízo, sabe o que chama. O pecado que trouxe o juízo, sabe como se chama? Jugo desigual. A linhagem piedosa dos filhos de Deus se misturaram, casaram, tiveram um relacionamento ilícito com as filhas dos homens, ou seja, a linhagem que adorava a Deus se misturou com a linhagem ímpia descendente de Caim, e Deus não suportou isso e mandou o juízo. Porque ninguém temia Deus. Ele falou: vou desfazer. Preservou a semente, Noé e seus filhos. Essa mistura de Deus com o mundo, de Deus com os inimigos de Deus, Deus não tolera. Por isso, na segunda dispensação, o motivo do grande dilúvio, do juízo de Deus, severo juízo, foi a mistura do povo de Deus com o povo sem Deus. E na segunda festa não é diferente. Paulo está falando: nós que já saímos do mundo, que temos Cristo como nossa Páscoa, já foi sacrificado, o sangue dele está na nossa vida. Agora nós temos que celebrar os asmos da sinceridade, os asmos da verdade. Nós precisamos agora entender que agora nós vamos servir a Deus sem nos misturar com o mundo. Porque, senão, nós não teremos outra sorte do que esta que teve o povo da segunda dispensação, o povo de Israel e todos os povos que tentaram servir a Deus e deuses ao mesmo tempo. Asmos quer dizer pão sem fermento. Fermento na Bíblia é, uma, é símbolo de maldade, de corrupção, de impureza. É como se Deus tivesse. Dizendo à igreja através de Paulo: Olha, quando você estava no Egito, você adorava ídolos. O Egito era o canteiro da idolatria. Ainda é. Tem lá os seus milhares de deuses. Só que são deuses que têm olho, mas não vê, têm ouvido, mas não ouve, têm boca, mas não fala, têm pé, mas não anda, têm mão, mas não apalpa. Servir um deus desse, você pode servir de qualquer maneira. Quando você ainda estava lá no mundo, que você era apenas um religioso, ou um pagão, ou um ateu, ou uma pessoa que tinha lá sua maneira de crer e adorava um deus qualquer que não era o Deus vivo, esses deuses falsos, na verdade, não são deuses. Eles existem na mente humana ou na mente do inimigo para tirar a pessoa do verdadeiro Deus. E eles não se importam com a vida dos seus fiéis. Seus fiéis podem pecar, beber, adulterar, prostituir, ser injusto, matar, roubar. E no dia seguinte você vai adorá-lo e está tudo bem. Agora, a aplicação pessoal dos pães asmos é a seguinte: você não conseguia se libertar do poder do diabo. Mas isso não era problema seu. Quando você nasceu, o diabo já existia. Isso é problema de Deus. Por isso. Só o que você teve que fazer é acreditar que Jesus Cristo morreu e que o sangue dele tem poder para te proteger. Você entra debaixo da mão dele e acabou o poder do diabo na tua vida. Irmãos, isso é tão profundo e é tão lindo que quando nós nos convertemos, nós não sabemos orar, nós não sabemos Bíblia, nós não sabemos fazer batalha espiritual, não sabemos jejuar. No entanto, o inimigo perde a autoridade sobre a tua vida. Do mesmo jeito que aquele povo que saiu do Egito, eles estavam 400 anos lá, eles não sabiam nada de Deus, eles iam aprender com Moisés no deserto, era tudo novo convertido. Se Deus fosse cobrar antecedentes, ninguém seria salvo, era um povo adúltero, um povo idólatra, um povo contaminado, um povo pecador. A única coisa que eles tinham de bom na vida deles. É que Deus mandou Moisés, Moisés falou, e eles deram um ouvido a palavra de Deus e entrou debaixo da mão de Deus e isso bastou para que o inimigo não tivesse mais autoridade na vida deles. É o que acontece com o novo convertido. Ele não sabe ler Bíblia ainda, não sabe estudar, não sabe nada, mas a partir do momento que ele entra num culto ou falar de Jesus e fala: Creio nesse Jesus, acredito no nome dele, no poder dele, a partir deste momento o inimigo perde a autoridade na tua vida. mesmo você sendo um novo convertido. Mas depois que você foi livre do poder do pecado, agora você precisa ser liberto da prática do pecado. O poder do pecado ficou lá no mundo. Agora a prática do pecado está no meu coração, está na minha vida. Nós somos produtos do meio. Aquele povo que atravessou o mar vermelho, que estava do outro lado agora, gostava de pecar. E era povo de Deus. E a palavra diz: "Agora, você não está mais servindo os deuses do Egito. Agora você está servindo um Deus vivo, que não tem como enganá-lo. Ele tem olho e vê. Ele tem ouvido e ouve. Ele tem boca e fala. Ele tem pés e anda. Ele tem mão e faz. E você não vai poder servi-lo do mesmo jeito que você servia os outros deuses. Você que já tem Cristo como seu cordeiro, que tirou o pecado seu. O sangue dele está na sua vida, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Agora você precisa rever a sua maneira de adorar. Porque esse Deus que nós aceitamos, ele é diferente dos deuses. O povo agora começou a sofrer porque eles gostavam de Deus, do poder de Deus, só que Deus não gostava da vida deles. Amava eles, mas não gostava da prática de vida deles. E isso, querido, é uma realidade no nosso meio hoje. Quantas pessoas que vêm para o cristianismo e trazem no seu coração heranças do paganismo? E querem servir um Deus verdadeiro com práticas falsas. Quer servir um Deus cristão? Cristo é Deus, Jesus é Deus, com práticas pagãs ainda com um pezinho lá no mundo, querendo fazer as coisas do mundo, não tem jeito. Os ídolos ou os deuses do mundo eram cegos, surdos, mudos, inertes, tinham que ser carregados. Agora o Deus vivo não. Ele não pode ser enganado. Portanto, agora nós temos que celebrar a festa. Qual que é a festa? Servir a Deus com os asmos da sinceridade, retirar do nosso culto, da nossa adoração, do nosso cristianismo, da nossa vida do nosso pensamento, de tudo que envolve o nosso viver, qualquer coisa que é a herança do mundo, do Egito. Porque quando Deus aparece na sua vida, ele vai ver tudo o que você é. Não adianta eu chegar diante desse Deus e falar: "Ó oh Deus, eu teu servo, estou aqui nesta noite para pregar a tua palavra", e ele olha para minha vida e vê o que me motivou a falar isso e vê que não é nada disso. Ó oh Deus, eu quero o poder para curar os enfermos, para que o teu nome seja glorificado. E Deus olha lá no meu coração e fala: Em nenhum momento Ele está preocupado com o meu nome, Ele está preocupado com o nome dele. Ó oh Deus, eu, tô, eu sou o teu servo. E Deus olha no meu coração e fala, nunca me serviu. Ó oh Deus, eu te amo. E Deus olha no meu coração e fala, quando você me amou? Porque Ele nos amou e provou. Deus planejou, Deus executou e Deus revelou. E o amor de Deus não tem como contestá-lo, ele está aí. Jesus é a maior prova do amor de Deus. Ele veio e resolveu o problema que ele tinha que resolver. O inimigo era problema de Deus e Deus resolveu o seu problema. A dificuldade agora está em nós resolvermos o nosso problema. Queridos, existe muito de falso no nosso culto. Existe muito da maldade, da malícia, do paganismo na nossa vida cristã. De maneira que é muito comum hoje uma pessoa ter duas personalidades, porque a sua pessoa verdadeira, ela é tão insustentável que ele cria uma outra para se relacionar. Só tem uma maneira de nós não termos duas personalidades. É nós curarmos a nossa pessoa, porque aí nós não teremos vergonha de viver com ela. Qualquer pessoa que você conhece na rua, se você conhecer ela na sua intimidade, você vai falar, não é a mesma que eu conheci. Ela tem o que ela realmente é, e ela tem o eu, o eu que ela é e o eu que ela se apresenta. É que às vezes o eu que eu sou é tão vergonhoso, é tão inaceitável, é tão fora da realidade, que eu preciso criar um outro eu para me apresentar, para me relacionar. E eu tenho aquele eu que eu verdadeiramente sou, e tenho o segundo eu que é aquele que eu me relaciono. Quando você pergunta para mim, eu falo, eu sou um cara legal, eu sou uma pessoa honesta, uma pessoa boa. Eu já vi tanta gente olhando nos meus olhos e falando assim, olha, eu sou uma pessoa muito boa. E eu que não sou Deus, olho para ele e falo, não é isso que eu vejo. Eu que não sou Deus. Eu sou uma pessoa muito direita. E você olha e fala, não é nada disso. Este é o eu que ele gostaria de ser. Agora, nós estamos diante de um Deus, o cumprimento pessoal dos pães é você ter consciência que agora você tem um Deus vivo. Que ele não se deixa enrolar pelo que você fala, ele ouve o que você fala, mas sabe o que você vive. De nada adianta eu querer enganá-lo, porque ou Deus olha para minha vida e vê tudo, ou ele não olha para ela. Mas a partir do momento que eu compareço diante dele na sua casa, ele vai olhar para a minha vida e vai ver tudo. Eu costumo dar o exemplo da visão. Suponhamos que uma pessoa daqui da frente, ele olhasse para mim e falasse: "Pastor, eu quero que o senhor olhe para mim e me veja, mas eu não quero que o senhor veja mais nada, só eu". Eu vou dizer para ele: "Ou eu não olho para o senhor e não vejo nada, ou eu olho para o senhor e vejo tudo. Eu vejo quem está à sua esquerda, à sua direita, vejo atrás, vejo a parede. Se não tivesse a parede, eu tenho um poder de visão que eu conseguiria ver longe. Por quê? Porque Deus me deu um poder de visão, e eu tenho duas escolhas. Ou eu não olho para uma vida e não vejo nada, ou eu olho para uma vida e vejo tudo o que está à sua volta. Assim é Deus. Quando eu falo, Deus, eu estou aqui, Deus tem um poder de visão que ele não vê só o que está à volta, Deus vê tudo. Ele te vê antes de nascer, antes de vir, porque veio, antes de falar, porque falou. Ou ele não olha para a tua vida e você é uma pessoa sem Deus, você continua lá no mundo adorando Deus que não vê nada, que não ouve nada, ou você então tem que ter consciência de que esse Deus não pode ser enganado. Paulo está falando: nós que temos Cristo, a nossa Páscoa, que já nos livrou do poder do pecado, agora nós temos que ter a consciência que para servir este Deus, nós não podemos fazer isso com a vida da malícia. Nós temos que fazer isso com os asmos da sinceridade. É uma vida nova, porque Deus se serve de qualquer maneira, mas Deus, ele é onipotente, onisciente, onipresente. Ele não fica no culto, quando você vai embora, ele vai com você. Quando você levanta, ele levanta com você. Quando você fala, ele sabe o que você falou e sabe por que falou. Ele não pode ser enganado de maneira que não adianta nós vivermos como mundo está tudo bem está tudo bom eu sou muito bom eu sou muito ótimo quando na verdade você sabe que nada disso é verdade. Ele sabe tudo na nossa vida e isso tem a ver conosco. Ele está falando: celebremos com os asmos da sinceridade e da verdade. A verdade, irmãos, pode ser a mais vergonhosa possível. Mas se ela for verdade, Deus gosta dela. A mentira pode ser a mais colorida possível. Se for falso, Deus abomina hélio mentiroso. E a Bíblia fala que no lago de fogo será lançado todos os que amam, cometem e praticam a mentira. Até aquele que ama. Até aquele que pratica. Porque o pai da mentira é o inimigo. Começou lá no princípio. Deus disse não, e ele falou não morre não. Deus falou morre, ele falou não morre não. E a mentira é uma verdade distorcida. A mentira, ela é durante um bom período verdadeira. Só que ela é mentira porque no final ela corrompe a verdade. Amém, queridos. Música Eu quero te convidar agora para nós entrarmos na terceira dispensação. Nós temos aí um dever, um sinal, uma promessa, uma desobediência, um juízo. Deus criou o homem inocente. Se dependesse de Deus, ele seria sempre inocente. O homem olhou para Deus e falou: "Eu quero ser consciente". Na primeira oportunidade que ele teve de Deus, de se orientar para escolher entre o bem e o mal, se guiando pela consciência, ele falhou. E Deus Trouxe o juízo, já estudamos isso. Agora Deus dá uma nova oportunidade, pega essa descendência piedosa de Noé e seus filhos. Noé sabia de tudo isso que nós estamos estudando. Noé ouviu, os seus pais, avós ouviram do próprio Adão que Deus... É Deus, que Ele existe, que Ele fala, que Ele é verdadeiro, que Ele aplica juízo. Então, o evangelho que nós estamos estudando hoje através da palavra, eles sabiam de conhecer, transmitido verbalmente, de pai para filho. Isso aqui não era novidade para eles, sabiam disso. E agora Deus chama o homem e dá uma nova oportunidade. 1656 anos depois, as águas do dilúvio baixaram, depois de quase um ano, e agora. Noé sai da arca e vai começar a repovoar a terra. E Deus deu a oportunidade deles se organizarem em forma de governo humano. A dispensação do governo humano é aquela dispensação que o homem agora teria mais uma oportunidade. Além dele ouvir a consciência, ele iria se organizar como um governo. E todo governo tem regimes, regras, leis. E ele poderia tirar conselho um com o outro, criar leis, criar mandamentos, regras, ordenanças, regimes, democrático, teocrático, parlamentarismo, presidencialismo, a forma antiga. Mas o homem agora teria mais uma oportunidade de, da parte de Deus para não errar. Ele tiraria conselho, ele se aconselharia. Até aqui, o homem tinha que escolher entre o bem e o mal individualmente, cada um tinha que escolher o seu caminho. Agora Deus manda eles se organizar e juntos eles tirarem conselho e escolherem obedecer a voz de Deus e aguardar o Salvador que viria um dia para redimi-los do seu pecado. Olha o dever deles na sua apostila, está em Gênesis 9, 1 e 2. Que dever simples, povoar a terra, encher a terra e governar a terra. Concorda comigo que Deus não está pedindo nada de absurdo? Sabe o que é povoar a terra? Gerar filhos e filhas. É difícil isso? Não. Hoje, um pouco mais, mas antigamente era mais fácil ainda. Ordem de Deus para essa dispensação agora: eu não vou destruir mais a, a terra com água, vou fazer uma nova aliança com vocês, e para você saber, Noé, para você falar para os seus filhos que eu fiz um pacto com você, eu vou colocar o meu arco no céu. Este arco que nós conhecemos como arco-íris. A Bíblia não diz Íris, a Bíblia diz meu arco. Íris é uma deusa da mitologia grega. E algumas pessoas chamam de arco Íris. Mas Deus disse o meu arco. E eu vou colocar este arco no céu como estatuto perpétuo. Quando a sua descendência perguntar o que é este arco colorido de uma a outra extremidade do céu, você vai falar para o homem, para a sua descendência, que eu fiz um pacto com você, que eu não vou destruir mais a terra com água. E que eu estou te dando uma nova oportunidade vai pegar os seus filhos, sua descendência, você vai multiplicar a mesma ordem que ele deu para Adão no começo. Encha a terra. Tem mais uma coisa, eu quero que você espalhe-se na terra, é para espalhar, encher a terra, ocupe toda a terra. Eles poderiam ser fazendeiros, latifundiários, a terra toda era deles, com toda a sua fertilidade. Eles tinham os animais que saiu da arca para criar, poderiam ser ricos na terra. E eles tinham que governar a terra, a mesma ordem que Deus deu para Adão no começo. Então era povoar a terra, se espalhar na terra e governar a terra. Não era para deixar este inimigo mandar na terra, eles seriam representantes de Deus na terra, era para a descendente, a descendência piedosa de Noé governar a terra. Qual foi a desobediência? Vamos ler? Gênesis 11, 4. Deus mandou povoar, encher e espalhar. Olha o que eles falaram. Vinde, edifiquemos nós uma torre, uma cidade, uma torre cujo cume toque nos céus, e façamos um nome para que não sejamos espalhados. Juízo, a confusão das línguas, assim o Senhor os espalhou. Gênesis 11, de 7 a 8. Queridos, não precisa nem interpretar. Nós temos aí na apostila é, vários assuntos que não temos tempo de Comentar agora, mas você que tem o material pode estudar na sua casa. Deus acabou de falar que para o homem ser salvo, ele não tinha que fazer nada, ele não tinha que colocar pedra em cima de pedra até chegar no céu, ele só tinha que gerar filhos, espalhar na terra, governar a terra, salvá-lo do seu pecado, era uma provisão de Deus. Deus já havia prometido um salvador, o homem nunca ia conseguir se salvar. Só que em vez de se espalhar na terra, eles fizeram exatamente o contrário. Vinde, ajuntemo-nos, vamos formar uma cidade e vamos fazer uma torre para chegar até o céu a famosa Torre de Babel. 427 anos depois, só 427 anos depois, o homem já estava empenhado num projeto suicida. Fazer uma torre para chegar no céu. Hoje você pode imaginar, na época eles não tinham ideia da, da distância do céu à terra. E eles queriam chegar lá na imediata presença de Deus, colocando pedra em cima de pedra. Facinho, né? A ciência nos ensina hoje que se o homem pudesse ir ao sol, se tirássemos o problema do calor. Se tirasse o problema de queimar qualquer tipo de aeronave que se é, seria é, incendiada na metade do caminho, se tirássemos o problema, só deixássemos a distância, ainda assim se alguém pegasse o, o meio de transporte mais veloz da Terra, o foguete mais veloz e fosse para o Sol, quem ia chegar lá ia ser seus filhos. Que se viajássemos na velocidade da luz, aproximadamente 300 mil quilômetros por segundo, para sair do nosso sistema solar, você teria que viajar numa velocidade dessa e você morreria de velho e não sairia do sistema. Agora imagine o homem saindo de tudo isso daqui, chegando na presença de Deus, colocando pedra em cima de pedra, subindo lá para falar com Deus. Deus, quando viu que até aqui, queridos, não tinha línguas, não tinha idiomas, todo mundo falava uma língua só. Deus disse: O homem é um. O homem é um. 427 anos depois, só tinha um idioma. E quando Deus viu que o homem desobedeceu a sua ordem e se uniu para fazer uma torre para chegar no céu, ele falou: vamos acabar com esse projeto. Desçamos e confundamos a sua língua. Um belo dia eles estavam trabalhando, e o juízo de Deus caiu sobre esta obra e apareceram milagrosamente os idiomas. Não sei que língua eles falaram, mas apareceram as línguas. Mas suponhamos que alguém falasse o japonês, o outro português, o outro árabe. Imagine o pedreiro pedindo pedra em japonês e o servente falando em árabe. Imagine um pedindo água em inglês e o outro que está servindo falasse o português. Não sei qual, é, qual eram as línguas. Mas apareceram várias línguas. Resultado. A construção parou. Esse povo que estava fazendo a torre, cada um foi achando aquele que falava a sua língua e foi ficando para um canto. Não tinha intérprete, não tinha escola de línguas, ninguém estudava inglês, português, francês. Não havia como se relacionar. Cada um foi para um canto e nasceram aqui as nações, com as suas línguas, como existem hoje. Muitas outras foram aparecendo dialetos, mas até aqui a Bíblia fala que o homem era um só, falava uma só língua. Está vendo por que Deus chamou Abraão e falou Abraão, eu vou fazer uma nação de você, que é nosso próximo assunto, porque aqui nasceram as nações e nenhuma delas servia a Deus. Deus não tinha uma nação na Terra. Todos estavam debaixo do juízo que veio da Torre de Babel. Nasceram as nações, cada um foi, foi para o seu canto e cada um e a obra parou. Queridos, eu quero encerrar essa terceira dispensação dizendo que ela é um exemplo para nós, ela serve como exemplo de vida para nós, para nos abrir os olhos que a respeito de salvação ninguém pode fazer nada. Nós só temos que aceitar aquilo que Deus fez. Ir para o céu não custa nada. Assim como entrar na arca não custava nada, salvar-se ou entrar na arca da salvação chamado Jesus era só esperar o tempo de Deus. Deus falou: vocês povoem a terra, enche a terra e governem a terra. Só isso. Deus se encarregaria de reatar a comunhão do homem perdida lá no Éden com ele. O homem não tinha que fazer nada disso. E muito disso, queridos, nós podemos ver hoje. Quando a palavra de Deus para salvar uma vida é tão simples, mas o homem gosta de projeto suicida, o ser humano gosta de coisa complicada, cara e falida. Eu já vi gente falando que não tem fé para acreditar em Deus. Mas, se você conversar com ele cinco minutos, você vai encontrar fé para acreditar em cada lixo. Eu já vi gente falando que não tem tempo para Deus, mas ele tem tempo para cada porcaria na vida. Eu já vi gente falando que ele não consegue crer num Deus único e verdadeiro. Sabe por quê? Porque Deus é simples. Olha o que ele escolheu para salvar a humanidade: fé. Fé. Sabe quem pode ter fé? Todos. Um analfabeto pode ter fé. Uma pessoa muito culta pode ter fé. Um pobre pode ter fé. Um preso pode ter fé. Um rico pode ter fé. Todos. Deus colocou o céu ao alcance de todos. O homem não tinha que fazer nada. No entanto, ainda hoje, você encontra muita gente com um projetozinho como esse aqui da Torre de Babel na sua vida, ele querendo traçar o seu caminhozinho complicado para ir para o céu, querendo praga, pagar o seu karma, querendo reencarnar muitas vezes como macaco, como borboleta, como onça para virar um espírito de luz, querendo ser uma descendência do macaco evoluída, é verdade. Se encontra cada teoria furada, complicada. Quando na verdade, para o homem voltar para Deus e ter a comunhão com Deus, só o que ele tem que fazer é crer e obedecer. Mais nada. O grande preço que tinha que ser pago, Jesus pagou na cruz do Calvário. Grande preço. É que às vezes a pessoa gosta do complicado. Eu já vi gente, eu já teve, teve uma pessoa que uma vez falou para mim assim, eu. Não sei como é que vocês conseguem é, ir na igreja três vezes por semana. Eu não sei como é que vocês conseguem é, comprar uma Bíblia e pagar 100 reais numa Bíblia. E sem querer, eu conversando com ele, eu descobri que ele tinha uma coleção de latinha vazia de cerveja. Caríssima. Não sei quantos exemplares. Eu falei engraçado, isso aí você consegue. Era o Deuszinho dele. Se mexesse numa latinha daquela, você tirava o Deus dele do altar, ele perdia a paz. Mas Deus ele não conseguia acreditar. É uma torrinha de Babel que ele criou para ele, um caminho complicado. Queridos, se Deus não estiver no nosso coração, alguma outra coisa desprezível estará tomando o lugar de Deus. Deus é simples. Ele falou: olha, governe a terra, se espalhe, gere filhos e filhas. Viva a sua vida normal, espere, o Salvador virá. Espere, ele prometeu, da descendência da mulher, eu vou tirar um que vai esmagar a cabeça da serpente. Mas e se eu morrer e eu não ver esse Salvador chegar? Para Deus não tem morte, você simplesmente vem para onde ele está paraíso. Para a presença dele. Quando o pó volta para o pó, quem acreditou nele volta para a presença dele. Continua vivo, não tem morte com Deus. A morte não estava no começo, quando Deus criou o homem, ela não existia. Olha aqui, ó. não tinha mundo dos mortos. E nos planos e na vida de Deus, ela não existe. A Bíblia chega a dizer que aos olhos do Senhor a morte dos seus é preciosa. Por quê? É simplesmente uma passagem da, da vida humana para a vida espiritual. A morte é um inimigo de Deus que será vencido no dia do juízo final. A morte também será lançada no lago de fogo. É o último inimigo a ser vencido. O império dela não é eterno. Teve um princípio quando o homem pecou e quando o problema do pecado foi resolvido e tratado e espiado e tudo vai fazer parte do passado. A morte também deixará de existir, porque ela nunca esteve nos planos de Deus. Deus não criou a morte. Foi a desobediência que trouxe a morte. Foi o pecado dos nossos pais. Portanto, Deus é simples. E na terceira dispensação do governo humano, nós encontramos que o homem gosta de complicar. Ele gosta de deuses caros, complicados. Ele gosta de teorias furadas, vazias. Como essa que eu acabei de falar, que o homem veio do macaco. A pessoa acredita que o homem veio do macaco. Porque ela diz assim: não, eu, eu creio na evolução, eu não tenho fé para crer que Deus criou o homem. O homem que deu origem a essa teoria chama-se Charles Darwin. Ele se arrependeu dela e morreu convertido, assistido por cristãos no leito da morte. Só que ele tentou desfazer a obra que ele criou, a teoria que ele criou, e não conseguiu mais. O inimigo usou ela para fazer dela uma religião. Só que o livro que ele criou na época, quando ele não era cristão, que deu origem a essa teoria, chama-se O Século da Razão. É onde ele fala da evolução. O próprio Darwin ficava perturbado na sua mente com a sua teoria. Ele ficava preocupado com o olho humano, com o olho dos animais, porque ele não evolui. Ele tem o mesmo reflexo desde quando nasce até quando morre. Isso era um, um fantasma na mente dele. E esse livro chamado O Século da Razão, ele tem mais de 200 vezes as citações: é possível, acredita-se, entretanto, talvez. Mas a pessoa fala: eu não tenho fé para acreditar num Deus verdadeiro que diz que ele criou o homem. Mas ele tem fé para acreditar nessas, nessas afirmações: talvez, é possível, entretanto, acredita-se, talvez. Mas ele acredita no falso. Ele acredita no inseguro, no complicado, no caro, no distante. E Deus não tem por objetivo provar nada para ninguém. Deus não prova que ele criou o homem. A Bíblia diz que ele criou, o homem acabou. Deus é verdadeiro, ele não fica provando, ele não mente, ele não brinca. Se ele disse que ele criou, é porque ele criou. Hoje a ciência já nos ensina que o ser humano veio da terra, porque tudo que tem aqui no nosso corpo tem na terra. É possível um cientista pegar um corpo humano de 80 quilos e falar: você tem tanto de água, tanto de ferro, tanto de alumínio, tanto disso, tanto daquilo? Uma vez eu estudei isso, eu descobri que nós temos no corpo um tanto de enxofre suficiente para matar as pulgas de um cão. Nós temos no corpo um tanto de ferro que dá para fazer um máximo e meio de prego. E assim por diante. Ou seja. Tudo que tem aqui está ali, uma prova de que Deus fez do pó da terra. E Deus não prova isso. À medida em que vamos estudando, vamos descobrindo como Deus é verdadeiro, como Ele fala a verdade. Amém, queridos? Terceira festa do Senhor, primícias. Levítico 23 e 10. Então trareis ao sacerdote um molho das primícias da vossa cega. E ele moverá o um molho perante o Senhor, para que sejais aceitos. No dia seguinte, ao sábado, o sacerdote o moverá. Analisando as festas sobre os três sentidos, histórico, profético e pessoal, na história primícias quer dizer o primeiro de uma colheita o povo de Israel era um povo que tinha uma economia basicamente agrícola e através da linguagem simbólica das colheitas nós encontramos Deus revelando muita coisa do seu coração para o nosso coração por exemplo a colheita ela tinha é, ela tinha três fases a colheita principal tinha três fases que era a primícia a colheita principal e depois o rabisco da colheita. O que é primícia? Que é o que nós vamos estudar historicamente. Primícia é, em Israel acontece um fenômeno que às vezes aqui acontece também, mas em menor escala, que quando há uma plantação de cevada ou de trigo, de qualquer cereal, misteriosamente tem aquele fruto temporão que salta acima da colheita principal. Ele amadurece primeiro. Ele fica Pronto para a colheita, antes da colheita principal. É possível, às vezes, você ver no arrozal ou no milharal aquelas espigas bonitas, viçosas, aquele pé de espiga, que ele está acima. Você olha e parece que o milho que foi plantado todo ao mesmo tempo está tudo na mesma altura, mas aqui ou ali, em algum lugar, distante um do outro, você vê aquele, aquele pé de espiga acima dos demais. Lá, Naquele clima isso acontecia com frequência. De maneira que antes da colheita principal, o judeu, agradecendo a Deus, porque no deserto ninguém prospera, no deserto ninguém colhe, era Deus que mandava chuvas, três chuvas no ano, três colheitas no ano, e cada colheita envolvia esses três aspectos que eu estou falando aqui agora. Ele pegava a primícia, esse fruto mais bonito, esse trigo mais bonito, a cevada mais bonita. Ele pegava isso e reverentemente ele colhia e levava no templo e ofertava isso ao Senhor no templo. Ele dava a primícia da produtividade na terra. Era os primeiros frutos de uma vida na dependência de Deus. Eles viviam no Egito e comiam o pão da escravidão saíram do Egito, atravessaram para o Mar Vermelho, libertos do poder do pecado, libertos da prática do pecado nos pães asmos, agora vivendo a Deus, com, servindo a Deus com sinceridade, vivendo na sua dependência, as bênçãos de Deus começavam a aparecer na vida deles. O deserto começou a produzir. Deus mandava chuva e eles plantavam, e cada vez que ele ia lá e oferecia a primícia, era como se ele estivesse consagrando toda a sua produtividade a deus então ninguém se atrevia a comer comercializar a primícia ela era movida reverentemente ao senhor no, no tabernáculo e depois no templo depois da primícia alguns dias depois vinha a colheita principal então na colheita principal colhia se tudo que tinha que se colher mas deus deu uma ordem para não rapar para não rapelar a terra era para deixar uma espiga aqui outra ali que era para o estrangeiro para o órfão aquele estrangeiro que passava pela terra pelo campo pelo não morrer de fome então tinha o rabisco da colheita quem colhia o rabisco da colheita quem andava pela terra então o rabisco da colheita ele não era colhido ele ficava na terra o estrangeiro o órfão ele comia do rabisco da colheita e, espiritualmente tudo isso tem um grande significado Jesus usou as três fases da colheita, para falar da colheita de almas. A Bíblia fala que Ele é a primícia dos que dormem. Dormir na Bíblia quer dizer morto, só que não morto eternamente. Pessoas que morreram a primeira morte. Qual é a primeira morte? Esta que o espírito e a alma saem do corpo e vem ou para o paraíso ou para o inferno. Jesus está dizendo que ele é o primeiro a ressuscitar dos mortos. Por isso, no sentido histórico, a primícia era isso: era uma gratidão daquilo que Deus havia dado a eles como produtividade na terra. Eram os primeiros frutos do caráter cristão. É o cristão quando começa a dar a Deus os primeiros frutos de Deus na vida dele devolver a Deus um pouco daquilo que Deus está fazendo na vida dele. Amém? Profeticamente. Nas primícias, nós temos o cumprimento profético. 1 Coríntios 15, 20 diz: Mas na realidade, Cristo foi ressuscitado dentre os mortos, sendo ele as primícias dos que dormem. Então veja bem: texto bíblico, tem aí na apostila, Mateus 27, 50 a 54, diz que quando Jesus morreu, aconteceu a Páscoa. Quando ele foi sepultado, aconteceu os pães-asmas. Ele veio e pregou aos espíritos em prisão. No, esteve três dias e três noites no seio da terra. Quando ele ressuscitou, se cumpriu as primícias, ou seja, ele é o primeiro, primeiro a ressuscitar dos mortos. Nunca nenhum homem ressuscitou dos mortos. Espera aí, pastor. Mas e o Lázaro que ele ressuscitou antes dele? e o filho da viúva de Naim e aquelas pessoas que foram restauradas à vida no Antigo Testamento. Tem sete casos de restauração da vida. A restauração da vida é diferente de ressurreição. O que é restauração da vida? É Deus ordenar ao espírito e à alma que volte ao mesmo corpo que morreu e ele volta a viver uma vida humana normal e morre de novo. Então o filho da viúva de Naim morreu de novo, Lázaro morreu de novo, e todos os casos que teve restauração da vida na Bíblia, eles morreram novamente. De maneira que Jesus é o primeiro, ele é a primícia dos mortos. Só que o texto diz que, juntamente com ele, leia na apostila, no meio do, onde está negritado, diz e muitos corpos de santos que tinham dormido foram ressuscitados e saindo dos sepulcros depois da ressurreição dele entraram nas cidades santas e apareceram a muitos ora os centuriões que com eles aguardavam Jesus vendo o terremoto e as coisas que aconteciam tiveram um grande temor e disseram verdadeiramente este era o filho de Deus então três dias depois quando Jesus ressuscitou houve um terremoto e ou melhor depois que Jesus foi e cumpriu a sua parte das primícias, cumpriu a parte da, da Páscoa, dos pães asmos, e agora, ao cumprir as primícias, houve um tremor de terra, e alguns santos que viveram, não sabemos quantos e nem quais são os seus nomes. O texto diz: Alguns santos que viveram no Antigo Testamento ressuscitaram juntamente com eles, foram vistos em Jerusalém, na Cidade Santa, por muitos. Só que eles não voltaram a viver no seu corpo, não voltaram a viver com suas famílias, porque agora eles estavam ressuscitando, não é restaurando a vida. Ou seja, ressuscitando em corpo imortal, glorificado para nunca mais morrer. A diferença da ressurreição para a restauração da vida é que a restauração a pessoa volta a viver no mesmo corpo para depois morrer. Na ressurreição, ele ressuscita em corpo glorificado para nunca mais morrer. Jesus ele foi o primeiro a ressuscitar. Como, o, a, como a primícia não era um galinho de trigo, era um feixe, era um pouco da colheita. Jesus não ressuscitou sozinho, um grupo de pessoas ressuscitou com eles. Ressuscitaram algumas vidas, apareceram, foram vistas e depois não foram vistas mais. Apenas para testemunhar que a primícia dos que dormem estava sendo oferecida a Deus. Foi quando Jesus saiu daqui, do centro da terra, que ele não deixou, o texto diz, levou o cativo o cativeiro. Eu acabei de dizer na festa passada que esses espíritos estavam em prisão, não quer dizer algemados, mas presos, não podiam sair. Por que não podiam sair? Porque Jesus não tinha vencido a morte. Agora, como Jesus venceu a morte, ele veio à região dos mortos e a Bíblia fala com essas referências que estão aqui no mapa e na apostila, que ele levou o cativo e cativeiro e o paraíso deixou de ser no centro da terra e passou a ser no terceiro céu, na imediata presença de Deus. Onde está o paraíso hoje? Este local hoje no centro da terra, ele é desabitado. Queridos, os detalhes são tão impressionantes que se você ler de Gênesis até Malaquias. Qualquer lugar que fala que morreu um salvo, fala sua alma desceu ao paraíso. Essas pessoas que escreveram isso não sabiam disso que nós estamos falando. A Bíblia foi escrita por sábios, por leigos. Teve pessoas que escreveram, não são, eles não sabiam esses detalhes. Isso estava acontecendo, a história estava se desenrolando, Deus estava executando o seu plano. Mas a prova é que eles estavam na unção do Espírito Santo, é que não tem uma só referência no Antigo Testamento que fala de um salvo que morreu e a sua alma subiu ao paraíso. E não é por coincidência que agora, de Mateus até Apocalipse, todo lugar que fala de uma alma que foi para o paraíso, fala subiu. Não fala mais desceu. De Gênesis até Malaquias, quando fala de almas para o paraíso, fala descendo. De Mateus até Apocalipse, quando fala de alma, fala subindo ao paraíso uma prova de que esses escritores estavam no controle e não são de Deus que sabe o que faz, executando o seu plano e usando os seus fiéis na terra. Quando ele ressuscitou, então ele levou aqui este local está desabitado. Jesus Cristo foi a primícia dos que dormem. A grande colheita de alma não aconteceu. Eu falei das três fases da colheita. A primícia já aconteceu. Quando será a grande colheita? A Bíblia fala que, por ocasião, nessa época em que estamos vivendo agora, quando o anjo de Deus tocar a sua trombeta, os mortos em Cristo, todos aqueles que morreram em Cristo, que estão aqui no paraíso, quando a trombeta tocar, não abrir e fechar de olhos, eles ressuscitarão. Os mortos e os vivos que estiverem aqui. Se Jesus voltasse hoje, nós que estamos vivos, seremos arrancados da terra, desapareceremos num abrir e fechar de olhos, nos encontraremos com ele nos ares, estaremos para sempre com o Senhor. Será a grande colheita de almas. Primícia é o temporão, é o primeiro da colheita. Depois vem a grande colheita, que é a colheita principal. E depois ficará o rabisco da colheita. O que é o rabisco da colheita? As pessoas que se salvarão na grande tribulação, uma aqui, outra ali. Terá salvos na grande tribulação? Sim. Como? Através do seu próprio sangue. Vai ser muito difícil, com muita dificuldade, mas terá. Do mesmo jeito que o rabisco da colheita era colhido um a um, aqui não haverá mais ressurreição coletiva. Você vai encontrar João vendo pessoas no céu com palmas com vestes brancas e ele perguntou quem são de onde vieram e o anjo falou são aqueles que vieram da grande tribulação foram perseguidos foram é, torturados e ele perguntou por que o senhor não vinga a morte deles e ele disse o anjo disse porque ainda não se completou o número daqu daqueles que vão salvar eles estavam chegando no céu um a um Assim como o rabisco da colheita que ficava na terra era colhido um a um pelo estrangeiro pelo órfão. Então nas três fases da colheita, Deus é, deixou claro para usar a linguagem simbólica das três colheitas de almas na terra. A primeira vez que, que almas saíram da terra para ir para o céu foi nas primícias e Jesus levou o cativo o cativeiro. A outra será na grande na primeira ressurreição e os perdidos continuarão sepultados. Eles só ressuscitarão na segunda ressurreição, que está distante da primeira, mil e sete anos, os mil anos do milênio e os sete anos da grande tribulação. Eles ressuscitarão para comparecer diante do juiz do grande trono branco e serem lançados no lago de fogo. Não haverá salvação para eles. Então, o cumprimento profético das primícias se cumpriu em Cristo aplicação pessoal da primícia. Diz aí, as primícias fala dos primeiros sinais do caráter cristão na nossa vida. Depois da Páscoa e dos Pães Asmos, gradativamente, começam a aparecer na vida do cristão a transformação que o Espírito Santo opera na vida dos que creem no Evangelho. Tem aí alguns textos, mas eu quero resumir esses textos, concluindo, fazendo um apanhado geral de tudo isso. Você pode estudar isso na sua casa. Primícia na nossa vida, pastor, o que tem a ver conosco isto hoje? Tem a ver que a partir do momento que Deus começa a operar na tua vida e te dar abundantes colheitas, nós devemos sacrificar as primícias ao Senhor para que ele possa continuar operando na sua vida. Se Israel não oferecesse a primícia, no ano seguinte não teria colheita. Se ele não agradecesse a Deus pelas chuvas, era uma vida de dependência de Deus para sobreviver no deserto. Eles teriam que dar o ouvido à palavra de Deus, como deram para sair do Egito, como deram para sacrificar os asmos, e agora na primícia. À medida em que eles iam sacrificando as primícias a Deus, eles teriam abundantes chuvas na, na sua propriedade, na, na sua lavoura, e eles teriam abundantes colheitas, e eles nunca venceriam Deus. A partir do momento que você não dá a primícia para Deus daquilo que Deus te dá, é como se você bloqueasse o céu na sua vida. Eu creio que todo mundo concorda que o maior problema do mundo hoje, junto com o problema da educação, junto com o problema da violência, junto com o problema da saúde, mas o maior problema do mundo hoje é financeiro. Sim ou não? Sim. Por que, que o problema do mundo é financeiro? Porque nós temos problema exatamente na área onde Deus não entra. Onde Deus não está, a parte financeira é a parte que o homem mais reluta para entregar no comando de Deus. E aquilo que você não entrega no comando de Deus, Ele não comanda, fica sobre o seu comando. Logo, o mundo não tem as bênçãos de Deus. Para Deus, não há dificuldade nenhuma em enriquecer o ser humano. Veja que aqui, Ele deu a terra toda para um casal. Ninguém vence a terra na sua fertilidade. Eu costumo dizer: se cada vez que eu chupasse uma laranja, eu plantasse uma semente, se cada vez que eu comesse uma porção de arroz, eu plantasse 1%, eu nunca venceria a terra, a bênção de Deus que tem sobre ela. Mas a minha administração egoística, a minha maneira de distribuir, a minha maneira de deixar Deus fora da minha vida é que faz com que uma grande parte da humanidade hoje morra de fome. Com que tudo esteja na mão de poucos e poucos na mão de muitos. Você vai encontrar a grande riqueza da terra na mão de poucos. E a maioria passando necessidade. Quando, na verdade, isso não foi Deus que fez, é fruto de um governo humano. Deus falou: enche a terra, povoe a terra, e multiplique na terra, governe ela, administra. Você nunca vai vencer a terra com a produtividade que Deus deu a ela para nós. Mas, como o homem é muito egoísta por natureza, vem lá da herança do pecado, nós temos uma dificuldade para falar para Deus que aquilo que ele nos deu é dele. Se Deus nos deu uma bicicleta velha, nós falamos: ela é minha. Ela não é de Deus, ela não é do reino. Se Deus me deu um salário pequeno, ou se ele me deu alguma semente, eu falo, Deus não põe a mão nisso, isso é meu. Eu não dou nem a Ele a primícia de tudo que eu tenho que dar. E tudo aquilo que você não dá para Deus começa a faltar para você também. Seja tempo, dinheiro, vida, saúde, inteligência, dedicação. Uma vida que dá o primeiro da vida para Deus é a pessoa que mais vive, sim ou não? Um grande sábio disse: entreguei a minha vida a Deus, e ele, a minha própria vida, me devolveu em dobro. Quando eu não servia a Deus, eu não tinha vida. Hoje eu gasto uma parte da minha vida para Deus, em compensação, eu vivo intensamente a minha vida. Hoje eu tenho vida. Eu não tive medo de dar o primeiro da minha vida, o mais importante da minha vida, a primícia da minha vida. Eu falei, Deus, é tua. E quando eu dei ela para Deus, eu dei ela toda quebrada, destruída, não valia nada. E Deus consertou, arrumou, Ele não quer a minha vida para Ele. Ele simplesmente pegou a minha vida, a arrumou, consertou ela e devolveu para mim, porque Ele é o doador e o criador da vida. Quando eu dou para Deus a primícia do meu tempo, o meu tempo rende mais. Como pastor. Nós aconselhamos muitas pessoas, às vezes, à beira da morte. Como é triste ver uma pessoa que não teve tempo para Deus. Correu, correu, foi, foi, fez, fez, veio, veio, andou em todas as direções, chegou no final da vida, não foi para lugar nenhum. Correu e não chegou a lugar nenhum, fez e não fez nada. Perdeu o tempo. Tantos projetos começados, nada terminado, tantos sonhos, tantas coisas fazendo na vida, porque ele não deu a primícia do tempo para Deus, acabou, a per... acabou perdendo o seu tempo na vida. Desperdiçou, o tempo passou, acabou e ele não viu a vida passar. A mesma coisa acontece com a parte financeira. Tudo que você não entrega para Deus, que você não dá o primeiro, não tem a bênção de Deus. Deus fica fora disso. O mundo hoje, a parte que ele mais reluta em entregar para Deus até é o cristão. É o dinheiro. Quer arrumar briga com alguém, fala em dinheiro. Quer arrumar confusão, pede dinheiro. A pessoa fala: Deus, o meu problema eu já te dei, no meu coração o senhor pode entrar. Quer libertar o meu filho lá em casa, quer libertar o meu marido, liberta. Quer curar, quer me prosperar. Problemas e tudo isso nós entregamos para Deus, mas não se meta no meu bolso. Até parece que Deus precisa dos nossos reais. Não é assim, querido. Deus ensinou esse povo que ele formou pela primeira vez que ele se relacionou com o povo na terra. Ele falou: à medida em que você dá a primícia, você está plantando semente. E quando você planta semente, você convida Deus para fazer parte da sua produtividade. Nós encontramos isso, gente. Não estou forçando nenhuma interpretação. Nós encontramos isso em toda a Bíblia. Quem não conhece a passagem da multiplicação dos pães? Cinco mil homens, fora mulheres e crianças, já era de tardezinha, já ia escurecendo e Jesus tinha que. Jesus foi avisado que não tinha pão e não tinha lugar para comprar e nem dinheiro para comprar. E falaram para Jesus assim: Vamos mandar o povo embora, cada um se vira pra, pelas aldeias por aí. Ele falou: Não, dá lhe voz de comer. Olharam para Jesus e falou assim: Mas aonde nós vamos dar de comer? Como? Cinco mil homens, fora mulheres e crianças. Vamos colocar ali, três por família, quinze mil pessoas. Não tinha dinheiro, não tinha onde comprar. Já ia escurecer, o local era deserto. dá ele voz de comer, não temos. Ele falou, mas alguém tem alguma coisa aí? Alguém tem alguma coisa? Olha, tem dois rapazes, eles têm cinco pães, dois peixes. Não precisa falar mais nada, né? Cinco pães e dois peixes, 15 mil pessoas aproximadamente. Ele falou, traz para cá, trazei- Vamos parar aqui, fazer uma reflexão, ver o que Jesus quer ensinar. Primeiro, eu não acredito que um Deus que alimentou 600 mil homens, fora mulheres e crianças, por 40 anos no deserto, ia se apertar agora para alimentar 15 mil pessoas. Sim ou não? Sim, está na Bíblia. O povo de Israel viveu 40 anos com uma roupa só, com sandálias nos pés. Quando eu falo uma, eu quero dizer sem produzir isso no deserto. Milagrosamente, eles atravessaram 40 anos sem envelhecer as roupas. Caía pão, comida do céu, alimentava, brotava água das fontes, das rochas, e aquele povo nunca morreu nem de fome, nem de sede. E agora o Filho de Deus está ali com uma situação, posso dizer, aparentemente tranquila: 15 mil homens, fora mulheres e pessoas, e ele pergunta: vocês não têm alguma coisa? Ele estava simplesmente querendo dizer: vocês não querem participar desta bênção? É para vocês. Só que para Deus fazer alguma coisa na sua vida, você tem que plantar. Tem alguém que quer plantar alguma coisa? Tem um rapaz, vê se ele quer dar o lanche dele. Suponhamos que fosse eu e você que estivéssemos lá. Ei, Jesus mandou pegar teu pãozinho e teu peixe, daí. Pronto, fiquei sem. 15 mil pessoas. Ele não podia fazer igual ele fez lá no deserto, não alimentar esse povo aqui, cair um maná aqui, todo mundo ia da glória a Deus e me deixar com o meu pão e com o meu lanche? É este o ensinamento, irmãos. O dono do lanche podia se sentir ofendido, dizendo: não vou dar o que é meu, assim como nós falamos com o nosso salário. Quer saber de uma coisa? Esse negócio de pregar o evangelho, esse negócio de alimentar os outros, de levar a palavra para os outros: eu já estou salvo, meu nome está escrito no livro da vida, não vou dar o que é meu, não é meu. Deixa que o povo se vira, cada um se ache. Cada um caça o seu rumo. É o que a gente ouve de muita gente. Quando, na verdade, quando Deus te pede para você dar as primícias, Ele está te pedindo para você trabalhar com Ele onde Ele trabalha. O interesse de alimentar a multidão é dele. Ele está te chamando para ser parceiro. Deus vai salvar almas na terra, com ou sem o meu dinheiro. Deus vai cumprir este projeto dele aqui na terra. Ó. Ele planejou, está executando, está revelando. Com ou sem o meu dízimo, com ou sem a minha oferta, com ou sem a minha vida, ele não precisa de mim. Quando ele mandou Moisés construir o tabernáculo, ele falou: Eu sou o dono do ouro e da prata. Minha é a terra, ele falou. Quando ele pede as primícias, ele está te chamando para trabalhar com ele naquilo que ele quer trabalhar, para me dar a oportunidade de ser participante das suas bênçãos. Quando o rapaz entregou o lanche, o lanche foi parar na mão de Jesus, e parece-me ver Jesus agora erguendo o lanchinho dele para o céu, a jantinha dele, e dizendo: Pai, graças te dou. Talvez se fôssemos nós, nós faríamos uma oração de língua estranha, né? Porque afinal, cinco pão, só 15 mil pessoas, vamos clamar. Mas Jesus, sereno, tranquilo, era como se ele estivesse dizendo: Deus, o Senhor sempre manda o que basta. Nunca vai faltar nada nos teus planos. Ele pode fazer cair do céu, com cinco, com quatro, com três, com dois, com um, sem nada. Ele vai fazer a vontade dele. Quando ele te pede alguma coisa, é para te dar uma oportunidade de trabalhar onde ele trabalha. Para abençoar a tua vida, para prosperar a tua vida, porque naquilo que você não coloca, ele, ou aquilo que você não coloca na mão dele, ele fica de fora. Por isso o mundo empobrece de tudo: de paz, de saúde, de orientação, de revelação, de fé, de dinheiro, de tudo. Porque Deus fica fora da vida deles. Quando ele abençoou o lanche, dizendo: Pai, graças te dou, o Senhor mandou isso daqui, isso daqui dá. Obrigado, Senhor. Sabe o que ele fez com o lanche depois? Ele devolveu para o dono. Pode pegar a, a, a tua Bíblia e ler. Ele não pegou o lanche para ele, não deu o lanche para os outros. Ele simplesmente pegou da mão dele, como que dizendo: Olha, na tua mão, nada dá. Nem cinco, nem dois, nem dez, nem cem. Na tua mão, sem passar pela minha, o que cair aí vai faltar. É uma realidade ou não é? Eu conheço gente que cai na mão dele muito, muito, mas nunca dá. Sempre falta. Não passa pela mão de Deus. Salário no saco furado. Trabalham, lutam, se desesperam e cada vez passa mais pela mão dele, mas nunca dá. Então Jesus estava dizendo: Olha, só na sua mão nunca vai dar, passa pela minha também. Orou, abençoou e devolveu para ele. Falou: Agora estou aqui. Mandou o povo se assentar, dividiu em grupos e agora eles se assentaram. Sabe quanto sobrou? Doze balaios. Era um engano dele se ele tivesse pensado: vou ficar sem, não vai dar nem para mim nem para ninguém. Deu para ele, deu para todo mundo e ele foi participante deste milagre com Deus. Que bom, que gostoso saber que Deus multiplicou aquilo que era dele. Já pensou um dia você chegar no céu e ficar sabendo que da sua simples vida milhares de outras foram alimentadas? Já pensou você saber que do seu pequeno salário muitas vidas saíram do lago de fogo e foram para a salvação eterna? Porque você patrocinou a obra de Deus na terra, aquilo que Deus te deu passou pela mão dele e voltou para a sua e isso nunca faltou? Ele não precisa do que é nosso. nós. Nós. É que precisamos. Uma vez, quando eu estava pregando na Bolívia, para um grupo de aproximadamente 20 pessoas, um lugar muito pobre em Cochabamba, o líder de jovens chegou no final e me deu uma ofertinha do culto, umas moedinhas em boliviano, e falou: tá pastor, para abençoar a sua vida aqui. Eu falei, não, querido, eu, eu não preciso. É, eu vim aqui com o maior prazer, fica tranquilo, as despesas estão todas sob controle. Ele arregalou o olho e falou assim: não me impeça de ser abençoado. Eu falei, então me dá aqui seus bolivianos, pronto. Ele entendeu que ele estava plantando em fé, ele tinha muito pouquinho. Ele disse: não me impeça de ser abençoado, pegue, por favor. E é assim, queridos: primícia é dar o primeiro para Deus, você dá o primeiro da sua inteligência para Deus. E ele devolve ela em dobro para você. Você dá o primeiro da sua saúde para Deus, ele devolve ela em dobro para você. Você dá o primeiro do seu tempo, ele devolve em dobro. E tudo que você dá para ele, em primeiro lugar, ele não quer o que é seu. Foi ele que te deu a vida com todo o prazer que existe nela. É só para abençoar e entender que você voluntariamente entregou para ele abençoar. Ele devolve ela para você em dobro e a sua vida sempre será produtiva. Você vai chegar no final dela e não vai se arrepender do seu caminho, você não vai se arrepender de onde você gastou o seu dinheiro, você não vai se arrepender de como você viveu a sua vida. Amém, queridos? Para encerrar, vamos fundamentar isso que estamos falando mais uma vez no Antigo Testamento. Primeiro, quando Deus mandou Moisés fazer o tabernáculo, você vai fazer o tabernáculo, tire oferta no meio do povo. E o povo deu é, argolas, brincos, pingentes, tudo, pulseiras. E ele foi lá e derreteu e faltou. E ele falou com Deus, Deus falou: passa no meio do povo e pede oferta de novo. Aí ele passou e fez uma terceira vez e aí sobrou. De maneira que quem quis ofertar depois não precisou mais. Passou o tempo, teve o tempo de ofertar. Deus não falou para Moisés assim, Moisés faça o tempo, deu a medida, deu tudo e falou: eu vou te dar o ouro e a prata. Ele falou: tire do povo. Porque as bênçãos que aconteceria naquele templo, naquele tabernáculo, era para o povo. E o povo era participante, Deus estava mandando fazer no um tabernáculo, não era para ele, era para o povo. A presença dele abençoaria o povo. Era dando uma oportunidade deles trabalharem onde Deus ia trabalhar. Quem quis ofertar depois da terceira não precisou mais. E eu tenho dito, irmãos, mais de uma vez aqui na igreja, e repito, que quando a igreja for arrebatada, o anticristo vai confiscar as riquezas do mundo todo para fazer a sua política. Muita gente vai querer dar para Deus e para a sua igreja muito. Só que será tarde demais. Não terá mais pregadores e nem igreja de Deus na terra, nem missionários, nem profetas, não vai ter mais que pagar água, luz, pregadores, não. Acabou o tempo. Existe um tempo em que Deus nos dá a oportunidade de plantar. Foi Ele mesmo que instituiu isso. Vai passar esse tempo e muita gente vai querer ofertar fora de época. Vai ser tarde demais. Aqui na grande tribulação, ninguém será dono de um par de chinelo. O anticristo tomará conta de todas as riquezas da terra. Tudo caminha para isso num curto espaço de tempo. E nós temos hoje a oportunidade de trabalhar com Deus no reino dele. Se. Nós falarmos para Deus, fica fora da minha vida, ele fica, fica fora do meu tempo, ele fica, fica fora do meu dinheiro, ele fica, fica sendo o meu dinheiro. Mas a partir do momento que eu dou as primícias, não é mais o meu dinheiro, é o nosso dinheiro. É o nosso, é o meu e o de Deus. Ele pede 10% para a manutenção da sua obra e confia que nos 90% você vai administrar. De acordo com a orientação dele. Quando eles davam a premissa, eles estavam consagrando a colheita como um todo a Deus. Não é para dar os 10% para a obra dele e os 90% fazer o que você quer. Ele confia que você vai administrar bem para o seu próprio conforto, para a sua própria segurança, para o seu próprio bem, os outros 90%. Ele confia na sua administração. Quando não chovia na terra durante três anos, Deus mandou o profeta Elias na casa de uma viúva. Que ia fazer a sua última refeição, fome na terra, três anos sem chover. Você pode imaginar três anos sem chover? E Deus mandou o profeta lá, e ele chegou na casa da viúva e falou que ele era o profeta do Senhor. E ela falou: Ah, meu Senhor, eu não tenho nada em casa, tenho apenas um bocado de azeite, um pouquinho de farinha. Vou fazer minha última refeição, um bolo para mim e para o meu filho, vou comer e depois vamos morrer. Ele falou, entra na tua casa e faz do jeito que você falou. Pode fazer o bolo, só que você traz para mim aqui fora. Se fosse você essa viúva, o que você falaria para ele? Se você for bem sincero, não quero nem que você fale. <laughs> viúva, passando fome, última refeição e chega um homem lá sacudido, forte. Sou o profeta Elias, profeta do Senhor. O que, que você tem na sua casa? Eu tenho um bocadinho de farinha. Um pouquinho de azeite. Vou fazer um bolo e vou morrer. Pode fazer o bolo e traz para mim. Você não é profeta nem aqui, nem na China, eu ia falar para ele. Que homem de Deus o quê? Ela fez. É profeta do Senhor, é palavra do Senhor? Ela fez. E ele comeu. Não falou muito obrigado, não. Passar bem. Comeu. Mas ele disse: Agora assim diz o Senhor: Entra na tua casa e fecha a tua porta, porque a farinha não vai mais se acabar e nem o azeite. Sabe o que Deus mandou esse profeta ir lá fazer? Não era comer a última refeição dela. Ele viu que ela ia comer a semente. Ela ia comer e ia morrer como muitos já tinham morrido. E Deus mandou o profeta para ver se ela tinha coragem de oferecer o resto. Já que ela não ofereceu antes, ela tinha a última oportunidade de oferecer. Irmãos, às vezes tem gente que tem um resto de vida e tem medo de dar para Deus. A vida dele já acabou, ele já acabou com ela, ele já matou ela, seu sonho já era, já foi. Só tem um pouquinho e a gente chega e fala: olha, você não tem muita vida, entrega o que você tem para Deus, para Ele multiplicar. Ainda fica com medo. Tem gente que está quebrado, às vezes não tem mais nada. Fala, a única salvação é você entregar o pouquinho que você tem nas mãos de Deus. Só Ele pode salvar isso. Jesus se referiu a esta viúva depois para dar uma lição a Israel. Ele falou, olha, muitas viúvas existiam em Israel. E Elias foi enviado para uma que não era da casa de Israel. E ela obedeceu a palavra do Senhor. E ela não morreu. A farinha se multiplicou e o azeite se multiplicou. Por quê? Ela não teve medo de dar as primícias para o Senhor. Aquilo que Deus te deu é teu, está nas tuas mãos. Mas a partir do momento que você deixa Deus de fora, Ele fica de fora. Deus quer fazer da tua vida um canal de tudo aquilo que Ele quer distribuir na terra. Se Deus perceber que na sua vida é uma vida boa para Ele usar. Para alcançar outras vidas, nunca faltará vida na tua vida. Agora se Deus perceber que toda a vida que você quer sugar de Deus para viver egoisticamente, em função dos seus prazeres e do capricho do seu coração, você vai ser o primeiro a perceber que a tua vida está sendo tirada. Se Deus perceber que na sua conta bancária é um bom lugar para colocar dinheiro, porque vai abençoar a tua vida, e muitas outras serão abençoadas, nunca faltará recursos na sua vida. Mas se Deus perceber que se ali cair uma moedinha e você vai falar é meu e ninguém tem direito a nisso, nunca mais você terá nada de Deus ali. Porque nós somos canais daquilo que ministramos. Tudo aquilo que você permite que passa de Deus pela sua vida e chega na vida dos outros, nunca faltará na tua vida. Se você é uma pessoa que doa a fé, nunca faltará fé. Se você é uma pessoa que doa amor, nunca faltará amor. Se você é uma pessoa que doa tempo, nunca faltará tempo. Se você é uma pessoa que gasta dinheiro, nunca faltará dinheiro. Se você gasta vida, nunca faltará vida. Você é canal daquilo que você ministra. Primícias ao Senhor, Amém, queridos? Que Deus nos abençoe em Cristo Jesus. E aí, gostaram? Estão gostando da aula? Hein? alguma dúvida, alguma colocação, irmãos fiquem à vontade, viu? Nós estamos assistindo a aula, porque como eu falei para os irmãos, é, eu tô com essa tosse alérgica e não sarei ainda, então não estou conseguindo falar muito, por isso que eu estou passando o vídeo, é, né? mas seria tudo aquilo que eu estaria dando para os irmãos, então se vocês quiserem Tirar alguma dúvida, tanto da aula passada como agora, né, falta restam apenas aí só um temazinho para poder a gente concluir a aula de hoje. Né? Porque nós começamos no horário e essa é a nossa meta. Começar no horário para ver se a gente termina mais cedo. Mas se vocês tiverem alguma coisa para colocar, fiquem à vontade. Fazer alguma colocação, tirar alguma dúvida. Tem alguém que quer falar alguma coisa? seria do tabernáculo na época do tabernáculo seria para o tabernáculo na época da, do templo seria para o templo os rabiscos seria para os pobres para as viúvas para as pessoas viajantes que iam passando e no caso pessoas que não tinham terras né? então eles teriam direito a esses, a esses rabiscos né aquelas da Isso para duas épocas, no caso, na época do tabernáculo, então era entregue para o sacerdote, né? e na época da depois da construção do templo seria entregue no templo. Isso, exatamente. É, to, todas todo, toda, a, todas as festas que vocês é, ouviram até agora, né, que eram festas de Israel, ela tinha os seus significados, né, ela tinha a sua aplicação. É, Israel era o povo de Deus. E hoje, quem é o povo de Deus? É a igreja. Então, todos os significados, todos os sentidos das festas daquela época que era para a nação de Israel, hoje é para a igreja. Não, não no mesmo sentido literário. Por exemplo, circuncisão. Então não é mais né, do prepúcio, agora é circuncisão no coração. A questão dos pães asmos. Não é mais o pão sem fermento, mas sim. É, os pães da sinceridade. Mas tudo tem a sua aplicação pessoal hoje para a igreja. Então no caso das primícias que era da, da, da fazenda, ele falou aqui da colheita, né? mas existe a, a primícia também do gado. <laughs> Exatamente. Então hoje, hoje qual é a nossa fonte de renda? A gente sobrevive de quê? Qual é a nossa colheita hoje? Então, se se, a minha so meio de sobreviver, se o meu meio de sobreviver hoje é o salário, então eu vou tirar as primícias do meu salário. Entendeu o mistério aí? Então, tá transmitindo aqui? Tá certo. Ok, então vamos dar uma pausa aí, cinco minutinhos, para a gente tomar uma água, depois a gente retorna. Vamos? Irmãos, oh, é importante que vocês assistam todos os vídeos. Esse aqui é o segundo. O primeiro, que é a introdução, é, talvez seja o mais importante né, dos quatro. Serão quatro vídeos. É, talvez o primeiro. Talvez não, é. O, o primeiro é o mais importante né, dos quatro, porque é a base. Para você entender né, esse segundo aqui, você precisa. É, ver o primeiro. Então, os irmãos que chegaram, que vieram hoje, o, o link do vídeo está no grupo. Se você não está no grupo ainda, aí pede para ser adicionado. E aí você não vai ver mais o link, porque já passou. Mas aí você pode pedir a alguém e ele enviar. Você pode, pode me chamar no privado, que eu mando novamente o link para você. Até porque na hora de fazer a prova, né, você vai precisar estar a par. É do primeiro vídeo, além de que a minha preocupação não é nem com a prova, é com a questão do seu conhecimento, é porque assim muita gente já assistiu esse vídeo, né? e por quê? Porque é um vídeo de uma profundidade tremenda, é muito bom, foi o foi o, o é o vídeo que mais mais assim que eu me identifiquei, é mais elaborado e, e assim eu procurei trazer o melhor para vocês. Então, mas, mas é importante que você assista. É, se eu dissesse assim, não, eu não vou dar aula, eu vou mandar só o vídeo para você, assistir em casa, talvez você não assistisse. Por isso que é importante vir a aula, porque é o momento que você vai parar para ver, para assistir, você vai estar mais atento, porque vejam, vejam que são detalhes que se você não tiver atento, você se perde. Na aula inteira é porque aqui ele está falando tanto das sete, das sete dispensações, como também das sete festas, né? que já é um assunto a mais dentro da dispensação que também é importante, ok? Então, faltam apenas aí 10 ou 15 minutos. A gente vai concluir esse vídeo de hoje, e aí na próxima aula a gente dá continuidade. Quarta dispensação. Volto fazendo uma recapitulaçãozinha. Consciente, governo humano. Ficou mais fácil para o homem agora encontrar o caminho da verdade. Na quarta dispensação, nós vamos ver que ela fica mais branda ainda. Porque na consciência o homem teria que sozinho escolher através da consciência. No governo humano ele tinha que escolher consultando entre si os homens tinham que Tirar conselho entre eles e escolher e encontrar o caminho perdido de volta para Deus. Agora nós encontramos Deus falando para Abraão: sai da tua terra, do meio da tua parentela, e anda na minha presença e ser perfeito. E eu farei de você. Veja quem vai fazer agora. Eu farei de você uma grande nação. Então, chegou o juízo no governo humano. Acabou o projeto suicida, projeto louco, doido da Torre de Babel. Nasceram as nações, cada nação foi para o seu canto. Deus não tinha uma nação na terra. Nenhuma dessas nações que nasceram da Torre de Babel servia ao Senhor. Deus, que não tem pressa, é eterno, ele disse: Farei para mim uma nação. Ele queria uma nação na terra para através dela alcançar todas essas nações. Não desistiu deles. Chamou Abraão e falou: Abraão, ainda na minha presença, ser é perfeito, Abraão. E foi falando com Abraão. E durante 16 para 17 anos, Deus faz promessas e alianças com Abraão. E nasce aí então a dispensação patriarcal. Os patriarcas são Abraão, Isaque e Jacó. Apenas os três. Deus disse para ele que ele teria um dever. Eu coloquei na apostila que é importante notar que. É, Noé era o décimo depois de Adão e Abraão é o décimo depois de Noé, então o dever dele era sair da sua terra, da sua parentela e andar na presença do Senhor. Deus não queria fazer uma nação com as nações existentes porque elas não buscavam ao Senhor. Então ele escolheu um homem piedoso, um homem de fé, fez a proposta para ele, revelou o seu plano para Abraão e falou, de você eu vou fazer, só que esse homem já era velho, ele já tinha 100 anos, a sua esposa já tinha 90, e ela era estéreo, não tinha filhos. Ele achou meio difícil no primeiro momento, esse plano de Deus, mas não duvidou de que Deus era capaz de fazer isso. Por isso se tornou um patriarca, ou seja, um pai, na fé, ele acreditou, e o sinal de que Deus estava cumprindo com a sua parte, que o homem deveria cumprir com a dele, é que Deus deu a ele um filho. Ele teve um filho da velhice, mesmo a sua esposa sendo estéreo, todo mundo conhece a história, nasceu Isaac. Pode observar que em todas as dispensações, o sinal de Deus é sempre um ato carinhoso de Deus. Na inocência, o homem não pediu para Deus uma mulher. Deus viu que ele precisava dela e fez para ele uma linda mulher. Deus disse: não é bom o homem ficar só. Na dispensação da consciência. Deus deu um sinal que, apesar da morte ter entrado no mundo, se o homem obedecesse, ele poderia se livrar da morte. Ele arrebatou, para sua glória, Enoque. Na dispensação patriarcal, Deus disse para Abraão que, para ele, não tem impossível. Ele faria dele uma nação, mesmo ele não tendo condições naturais de gerar um filho mais. Assim, mais para frente, ele recebeu o sinal, tinha uma promessa. E a promessa de Deus era: em ti serão benditas todas as nações da terra. Então eu acho muito interessante os detalhes bíblicos. Na primeira, Deus diz: você vai, ser, você vai achar o caminho da verdade pela sua consciência. Na segunda, governo humano. Na terceira, o homem que já provou, Deus provou para o homem, e o homem provou para ele mesmo e para Deus, que ele não tem condições de te salvar seguindo a sua consciência. Quanta gente vive essa estupidez ainda nos dias de hoje? É, eu tenho a minha consciência para com Deus. Se ele lesse a Bíblia um pouquinho, ele ia ver que essa experiência já foi feita no passado e não deu certo, acabou em juízo. Ninguém consegue se salvar obedecendo a voz da consciência. A pessoa só fala dela para se desculpar, porque a sua consciência o condena. Então geralmente a pessoa vai na igreja, compra uma Bíblia, fala, o cara lá de cima, Deus é bom, eu nunca desrespeitei ele, eu respeito, dou o maior valor para quem crê. Na verdade, é ele falando para a sua consciência, me deixa em paz, eu não sou teu inimigo. É ele tentando acalmar a sua consciência que pune ele pela sua vida distante de Deus. Então, quem anda por este caminho, anda por um caminho que Deus já provou para o homem que não dá certo. Quem acredita também nesta segunda maneira de viver, que é dias melhores virão, os governos humanos vão encontrar o caminho de viver bem na Terra e fazer da Terra um paraíso. Deus já deu esta oportunidade para a humanidade e ela não deu certo, eles acabaram fazendo um projeto louco. Se você quiser esperar dias melhores dos governos da Terra, espere, mas eles não virão. Aliás, hoje eu quero ver se dá tempo. De estudar um pouquinho com vocês sobre essa estátua, que é Deus revelando o futuro dos governos da Terra. Começaram com cabeça de ouro e terminaram com pés de barro. Ou seja, o governo dos homens está em derrocada. Está caindo dia após dia, está se degenerando espiritualmente, socialmente, politicamente, financeiramente, fisicamente. O homem que já viveu um milênio não vive hoje um século. O homem que já falou com Deus pessoalmente, hoje não acredita nem que ele fala mais ao Espírito. E ainda tem gente acreditando que somos um espírito evoluindo. Se você ler a Bíblia, você vai ver que não há nenhuma evolução, há uma degeneração. No espírito, na alma, no corpo, na terra, no físico, no ar, no mar, em, toda, em todo tipo de vida que Deus criou: céus e terras. Assim, queridos, nós Sabemos pela dispensação patriarcal, que Deus agora dá uma nova oportunidade dizendo: olha, não deu certo com consciência, não deu certo com o governo humano. Faz o seguinte, obedeça apenas, eu farei de você. Anda na minha presença, faz o que eu vou te falar, mesmo sem entender, e eu vou fazer de você uma grande bênção. Eu vou te abençoar, vou te falar para você, Abraão, tudo o que você não sabe, vou revelar o céu, o plano divino que eu tenho na minha mente, no meu coração, e você, a sua descendência, esta nação, vai receber os oráculos de Deus e vocês vão ministrar isso a todas as nações. Em ti serão benditas todas as nações da terra. Infelizmente, os descendentes de Abraão aqui se fundem as festas com as dispensações. Falando de dispensação, nós começamos no Éden. Falando de festa, nós começamos aqui, na lei, na Páscoa, saindo do Egito. Falando em dispensação, Abraão, Isaac e Jacó. Quando foi na época de Jacó, os descendentes de Abraão foram para o Egito, rebelaram-se contra Deus, gostaram do Egito, gostaram da vida de idolatria pecaminosa do Egito, esqueceram Deus, e o juízo foi, as, foram as pragas e as, e as mortes dos primogênitos no Egito. Terminou a dispensação patriarcal ali, ela não teve sequência. Abraão, Isaac e Jacó. E ali, este povo de Deus entrou, a convite de, do, do rei do Egito, de Faraó, e depois saiu de lá quando o faraó não queria mais deixá-los sair para adorar a Deus, como aconteceu com as festas. É muito importante nós entendermos, querido, que as dispensações elas vão ficando cada vez mais brandas, até chegar o tempo de você entender por que nós chamamos este período de período da graça. Então, observe que está profetizado dois grandes juízos. O primeiro grande juízo foi com água. E o segundo grande juízo será com fogo. Um foi antes do dilúvio, no dilúvio, e esse aqui será antes da restauração da terra por fogo. Dentro deste período, nós temos uma revelação de Deus gradativa. No governo humano, o homem teve a segunda oportunidade e recebeu de Deus orientação. Na patriarcal, ele já recebe a ação de Deus. Na lei ele vai receber a habitação de Deus na terra. Na graça ele habita, ele recebe a habitação de Deus no coração. E no milênio eles receberão a presença de Jesus não somente no coração, mas visivelmente. E acabou-se as oportunidades, não tem mais. Aqui se esgotou a misericórdia de Deus, quem salvou? Quem se salvou, salvou. Quem não se salvou, perdeu-se porque rejeitou a revelação de Deus. Então, em cada uma dessas dispensações, nós encontramos é, Deus dando passos, deixando a situação mais fácil para o homem reconhecê-lo e servi-lo. É importante notarmos algumas coisas na dispensação patriarcal. Quando Abraão creu, na promessa de Deus, no projeto de Deus para a vida deles, nasceu a nação de Israel. Primeiro povo de Deus na terra. Até hoje, quando você vê essas intrigas no Oriente, tem gente que, não por não conhecer a Bíblia, fala, o povo encardido, o povo briguento, dá vontade de ajudar a matar. É porque eles estão sem orientação do Espírito, o Espírito não está operando mais na vida deles hoje, eles são o vale de ossos secos, de Ezequiel 33 literalmente o Espírito Santo não está lá operando. Foi a figueira que foi cortada na raiz, só ficou a raiz. A árvore acima da terra caiu. O Espírito Santo hoje ele está operando nos gentios, na igreja. Quando eu estive em Israel, eu percebi isso, que é uma nação desenvolvida, rica, tem estilo de vida europeu, Jerusalém é uma capital de 600 mil, uma cidade de 600 mil habitantes. Mas você percebe que a presença de Deus não está lá. Quando você sai de lá, quando você sai do espaço aéreo de Israel e entra num país gentil qualquer, parece que você percebe no ar que Deus está disponível. É um povo triste. Os lugares sagrados são mais antros de demônios hoje do que qualquer outra coisa. Só serve para romaria, para idolatria, para mais nada. Quem vai a Israel hoje pensando em encontrar com o Espírito Santo de Deus, vai no lugar errado. Quem puder ir, como é, ensino teológico, para você estudar a Bíblia, você que já vai com o Espírito Santo no seu coração, é uma coisa recomendada para qualquer pessoa. Mas não vá lá para encontrar o Espírito Santo. Ele está aqui com os gentios, no nosso meio, na nossa vida. Até a igreja, for arrebatada, até a igreja ser arrebatada. Quando a igreja for arrebatada. Então Deus não trata mais com gentios, ele voltará a tratar com a nação de Israel. Esse tronco este rebento de Jessé vai brotar novamente. O trono de Davi vai renascer. Mas hoje isso não existe. E é importante nós entendermos que quando Abraão creu, nasceu este povo de Deus. E quando a igreja creu em Jesus, nasceu a igreja. Foi quando ele creu na palavra que nasceu uma nação de Deus. E a igreja não é diferente. Em qualquer lugar onde esta palavra é pregada e a pessoa acredita nisso, mesmo sem entender no primeiro momento. Se alguém perguntasse para Abraão no dia seguinte, para onde você vai? Ele ia dizer, Deus não falou, ele mandou eu sair da minha parentela. Estava indo para frente. Vai para um lugar que eu te mostrarei. Por que nasceu um povo? Porque a fé... É o que Deus escolheu para alcançar a humanidade. É o meio. A Bíblia diz, sem fé é impossível agradar a Deus. Ele acreditou, saiu, a prova que eu sei que ele acreditou é que ele saiu. Se alguém perguntasse para ele, mas e a sua família, sua parentela, seu gado, suas ovelhas? Não, Deus tem um outro projeto de vida para mim e eu vou obedecer. Ele falou que vai fazer de mim uma grande nação, eu acredito. É esta mensagem de Deus para a igreja hoje. Deus te chama para sair deste caminho das nações. Este caminho Deus já provou que o governo humano, ele está em derrocada. Se você quiser acreditar, acredite. Se você não quiser, mas quem vai vencer neste mundo em que vivemos é a igreja. Todos os demais reinos sucumbirão. Europa, África, Américas, grandes, pequenos, ricos, pobres, estão caminhando para a destruição. O único reino existente na Terra, hoje, que não vai perecer, que ele é eterno, ele existe, está vivendo, e continuará existindo até a eternidade, chama-se Reino de Deus na Terra. Não está no parlamentarismo, no presidencialismo, no capitalismo, na monarquia, ele está no coração das pessoas. É um convite para crer. Saia da tua terra, da tua parentela e vem para um lugar que eu te mostrarei. Nós não conhecemos o céu ainda. Nós não conhecemos Jesus pessoalmente. A nossa diferença e aqueles que viveram antes de Jesus é que eles aceitaram o Jesus que viria. Desde que Adão pecou, Deus prometeu Jesus, o descendente da mulher. E quem viveu durante esses quatro milênios, daqui até aqui, foram salvos pela fé em Jesus que viria. Por isso a referência que eu falei de Pedro, Pedro fala: "Olha, aqueles soberbos de coração, incrédulos que não deram ouvido à palavra de Deus nos lábios de Noé, tiveram que conhecer Jesus no Hades. Tiveram que ouvir a sua voz no Sheol, no inferno. A diferença deles para nós é que eles viveram até quatro mil anos antes de Jesus e nós vivemos dois mil anos depois. Eles foram salvos pela fé num Jesus que viria e nós somos salvos pela fé num Jesus que já veio. Mas ninguém, diz a Bíblia, que há nenhum outro nome na Terra é dado para salvar os homens, a autoridade para perdoar pecados. Ninguém verá a Deus a não ser por Jesus Cristo. Quem tem um outro intercessor irá para qualquer outro lugar que no fim será lago de fogo e geena, mas não verá o Senhor, porque quem veio para reconciliar o homem com Deus foi Jesus. O homem morreu, está distante de Deus e Jesus foi o único que venceu a morte. Portanto, Ele pode reconciliar o homem com Deus. Amém, queridos. Sempre quando você pensar em quarta dispensação Lembre-se, através da fé nasceu uma nação, a fé de Abraão. E através da fé nasce a igreja. Quando você crê nisso, você ingressa-se na igreja do Senhor. E aí você entra num reino que não terá fim. Amém?